o Senhor está presente nesse lugar. Porque aonde o Espírito Santo de Deus está, não existe lugar melhor, não existe companhia melhor que estar na presença de Deus. Amém? Se você puder abrir a sua Bíblia, querido, no livro de São João, de João, o apóstolo amado, capítulo 5. E é uma palavra que de tempos em tempos eu retorno nela, porque eu digo que esse homem aí sou eu, dessa passagem, dessa palavra. E eu quero compartilhar com vocês o que Deus colocou no meu coração, e não vou me estender. Mas creio que o Senhor está nesse lugar e está falando aos nossos corações. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz à igreja. Mas para ouvir, é preciso ter ouvidos espirituais. Então, nesse momento, os seus ouvidos espirituais se conectem com o Espírito Santo, que eu sei que já está conectado depois dessas palavras, dessas canções. Livro de Lucas, capítulo 5. João, capítulo 5. Amém. Vamos ler a partir do 5:5. João 5:5 diz assim: um dos que estavam ali era paralítico, fazia 38 anos. Repita comigo: 38 anos. Então note aqui, ele estava ali havia 38 anos e era paralítico. Continua dizendo: quando o viu deitado e soube que ele vivia naquele estado durante tanto tempo, Jesus lhe perguntou: você quer ser curado? Disse o paralítico: Senhor, não tenho ninguém que me ajude a entrar no tanque quando a água é agitada. Enquanto estou tentando entrar, outro chega antes de mim. Fecha a sua Bíblia, querido, ou deixa aberta aí, mas que você se conecte agora com o trono da graça. Que você fique ligado agora com o Espírito Santo. Vem cá, eu tinha orado com o papai por essa palavra, por favor. Lindamente. Deus, muito obrigado por mais essa noite. Que o Senhor possa abençoar cada irmão aqui. Amém. Que o Senhor possa purificar o coração de cada um, porque o Senhor sabe de todas as coisas. Que o Senhor possa abençoar a cada um aqui. Que o Senhor possa tocar no coração de cada um. Que hoje, Senhor, a gente possa sentir a presença do Espírito Santo, que todas as coisas de ruim possam se tornar para melhor. Muito obrigado por tudo, Senhor. Que o Senhor possa abençoar o que estão fracos na vida espiritual, pois há pessoas que estão são ricas, são essas coisas, têm boa aparência, mas no fundo, Senhor, não tem a paz no coração. Muito obrigado por tudo, Senhor. Que o Senhor possa amar a cada um e que o Senhor possa purificar o coração de cada um em paz, Senhor. E que o Senhor possa dar felicidade e esquecer tudo que aconteceu no passado, Senhor. Porque a gente tem que viver o momento, o segundo de hoje. A gente tem que aproveitar o quanto a gente está vivo, porque quando uma pessoa morre, a gente ainda está bom, Senhor. Muito obrigado por tudo. Em nome de Jesus. Amém. Eu não vou pregar não, irmãos. Eu vou me despedir. Eu não vou mais pregar, irmãos. Não tem como mais pregar. Maravilha. Espírito Santo fala, irmão. O Senhor usa quem Ele quer, da maneira que Ele quer. E percebam que a Maria Eduarda falou: o Senhor purificar os nossos corações, né? Que às vezes por fora a gente está bonito, mas por dentro
Só Deus sabe o que a gente tem passado. E a história desse homem, esse tanque, esse cenário, é algo que eu quero compartilhar com vocês essa noite. Você imagina quando, geralmente, quando alguém é cego, é coxo, é, tem alguma enfermidade de nascença, a Bíblia diz, esse homem era assim, era cego de nascença, era coxo de nascença, mas aqui a Bíblia não fala que ele nasceu assim. A Bíblia não fala. Eu não estou afirmando nem que sim, nem que não, mas eu quero conjecturar com você. Talvez esse homem, em algum momento da vida, ele fosse são. A Bíblia não diz que ele tinha 38 anos. Diz que ele estava 38 anos naquela situação e naquele lugar. Segundo a cultura judaico-cristã, diz que havia um tanque em Jerusalém, em Betesda, que significa Casa de Misericórdia, que de tempos em tempos um anjo descia, agitavam-se as águas, e o primeiro que era lançado, o primeiro que se lançava naquelas águas, eram curados. O primeiro era curado, caísse nessas águas. Eu não quero entrar na questão se isso acontecia ou não, porque há uma questão aí que eu não quero entrar nesse mérito. Eu quero abordar outras coisas com vocês. Aí você imagina alguém enfermo 38 anos, num lugar chamado Casa de Misericórdia, cercado de pessoas enfermas, doentes, e que de tempos em tempos as águas se agitavam e quem se lançasse ali era curado, e essa pessoa 38 anos passando por isso, passando por essa diversidade, você imagina esse cenário. Ele olhava para ele e falava, eu estou mal, mas olhava para outro, ele está pior que eu, e só pessoas destruídas, acabadas. E havia 5 alpendres, eram divisões, e houve uma escavação em 1888 nesse local, e foram encontrados 2 tanques um ao lado do outro, comprovando o que a Bíblia diz. Porque a Bíblia está escrita, a Bíblia é verdade, irmãos. A própria história tem testificado o escrito da Bíblia. Tudo que está na Bíblia é verdade. Não é história, não é mito, não é nada disso. Aconteceu. E houve esse lugar, tem lá até hoje. E esse homem estava ali sozinho. A pessoa que era mais abastada, quem tinha mais dinheiro, contratava funcionários para que ficassem mais perto das águas. Quando as águas estavam, os funcionários jogavam essa pessoa. Mas eu quero me atentar não para o movimento das águas, mas para o questionamento desse homem com Jesus. Porque tudo que Jesus faz, tudo que Jesus fala conosco, irmãos, tem um propósito. Tudo que Jesus faz com você, fala com você, tem um propósito. Pode ter certeza disso. Pessoal, ah, Jesus é um piadista. Não, irmãos. Jesus sabia o que ele estava fazendo. Toda abordagem de Jesus, todo toque de Jesus, toda aproximação do Senhor, havia um propósito para isso. E o propósito de Deus, através dessa palavra, talvez você não tenha olhado essa palavra com essa perspectiva. Mas algo interessante, Jesus pergunta para ele, olha, você quer ser curado? Você quer ficar são? Você quer que eu libere algo sobre a tua vida, que você se levante e saia? Ele não responde que sim nem que não. Repararam? Ele responde, Senhor, eu não tenho ninguém. Eu não tenho ninguém. Mas não havia bastante pessoas naquele lugar? Era um tanque gigantesco, irmãos. Segundo os historiadores, de 40 a 70 metros de tanque. Você imagina a multidão que havia naquele lugar? Mas ele se vira para Jesus e fala, Senhor, eu não tenho ninguém. E vivemos hoje em uma sociedade que às vezes a gente está em volta de tantas pessoas, mas o nosso coração está vazio, está solitário, está sozinho. Vivemos um tempo em que vários sorrisos por fora, mas por dentro há um vazio, há uma tristeza. Porque a pior solidão que tem, a pior solidão que existe, é aquela que você se sente sozinho em meio à multidão. A solidão que mata, que te consome, é você estar numa festa sorrindo e pensando, meu Deus, quando eu chegar em casa, vai continuar esse vazio dentro de mim. E esse homem se sentia assim?